A operação foi montada em vários pontos de Belém pela CETEBEL com a ajuda da Guarda Municipal na tarde e noite de ontem. O alvo da fiscalização foram os micro-ônibus e vans que entram na capital sem a devida ordem de serviço expedida pela Companhia de Transportes. Veículos de outros municípios da região metropolitana circulam sem autorização na cidade. Nós temos um grande número de carros que estão circulando em Belém sem autorização. Então, nós estamos agora a coibir essas atividades. Nós não vamos estar o dia todo, mas nós vamos estar todos os dias na operação. Os donos dos coletivos alegam que precisam entrar em Belém para tentar compensar a alta concorrência em Marituba e Ananindeua. Já deveria ter liberado nós até São Brás, ou menos até São Brás. Como é que nós vamos sobreviver fazendo só até Castanheira? Não dá, Marituba. E o transporte é muito precário lá em Marituba, entendeu? Mas não dá condução para o pessoal trabalhar. 25 carros e 11 motocicletas foram apreendidas durante a operação. A intenção da direção da Companhia de Transportes de Belém é intensificar a fiscalização para coibir os clandestinos. Como nós entramos num período de eleição e logo depois um Natal e nós tivemos que estar envolvidos para outras atividades, nós estamos retomando agora a nossa fiscalização de uma maneira realmente repressiva. Nossa operação ela vai seguir agora diariamente, sem um horário definido, sem um ponto estabelecido. Hoje nós começamos no Vero Peso, passamos pelo Jurunas, mas o maior sucesso realmente da operação foi aqui no Largo de São Brás.